Bom, gente, bom dia, bom dia. Meu nome é Márcio Klang e eu sou coordenador do Centro de Memória, Procurador de Justiça, João Marcelo de Araújo Júnior, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. E esse é o projeto Personalidades, que é um projeto de colheita de história oral para a formação do nosso acervo. Tá? O Ministério Público, é, desde 1977, se eu não estou enganado, tem um centro de memória, mas na prática ele começou efetivamente a memorizar em 2017. E esse projeto já está na 22 ª edição. E hoje é um personalidades temático sobre um assunto que está na ordem do dia, está na pauta, e é sobre saúde mental. As repercussões da pandemia durante e pós-pandemia. E para abrir aqui os nossos trabalhos, ninguém melhor que o nosso ouvidor geral, doutor Augusto Viana Lopes, que vai dar mais palavrinhas para vocês. Augusto, por favor, pode chegar aqui na frente. Seja muito bem-vindo. Estou muito feliz de estar aqui, né fazendo essa abertura. Acho toda a presença de ilustres colegas, né de um colaborador muito respeitado da instituição, doutor Félix, é, doutora Carolina, que... Eu lembro dos, primeiros, dos primórdios dela no Ministério Público, né? Lá se for, há alguns anos, não vou esquecer. citar. Quando ainda estudando Direito, veio conhecer uma promotoria de investigação penal. Ela entrou com dois anos de idade, não foi isso? Não, acho que ela tinha já os seus 14. Os seus 14 é. A doutora Patrícia é uma pessoa ímpar, dentro da instituição. Acho que não, não tem nem o que falar. Todo mundo conhece, sabe, da, do seu caráter, da sua luta. Em prol da dignidade da pessoa humana, né? E do empoderamento da instituição. do Márcio, com esse projeto, fortalece muito a memória da instituição, que é algo importante para todos nós. É, o tema de hoje é um tema que impacta a todos, né? A gente está falando de assuntos que vão desde saúde mental, a questão da luta antimanicomial. Né? Eu peguei uma parte dessa luta ainda uns anos, mas acho que a partir da pandemia isso deve ter se Mas mais. O é que é a questão da pandemia, como falei, que a todos nos atingiu de certa forma, fez adorar algumas características sociais né, que precisam ser melhor compreendidas por todos. Eu acho que só temos a agradecer aqui a presença de todos. Eu que agradeço a sua presença e a ouvidoria. A ouvidoria do Ministério Público é reconhecidamente uma ouvidoria muito atuante, muito importante, especialmente antes, durante e depois da pandemia, né?